Francesco vai reformar a minha igreja que anda mal. E ele, na simplicidade dele, entendeu que era para ele reformar aquela capelazinha. E ele começou então a reformar a capela, e depois ele entendeu que não. Que Nosso Senhor queria que ele fundasse uma ordem religiosa, daí ele fundar os franciscanos, para que é uma ordem mendicante, ou seja, uma ordem pobre, que eles vivem de esmolas. Depois vai ter uma briga grande da Idade Média sobre se as ordens mendicantes podiam ou não ensinar. Porque todo o ensino estava com os dominicanos, estava com os beneditinos. E os dominicanos eram mendicantes. Depois os dominicanos, com São Tomás, etc., e os franciscanos vão começar a ensinar. E as outras ordens vão dizer que elas não têm direito a ensinar. E aí São Tomás, então, é a primeira aula que ele vai dar, São Tomás de Aquino, no século XIII, ele vai dar a primeira aula sendo protegido pelos arqueiros do rei. De tal maneira estava o clima, estava uma coisa pesada. Mas então tem essa indulgência do que São Francisco conseguiu para todos nós. E há diversas outras atos de misericórdia, de piedade, de devoção que tem indulgência. E normalmente a Igreja Católica, por causa de Lutero, acaba sendo muito atacada pela questão das indulgências. Porque Lutero, quando se revoltou contra a Igreja, um dos pontos que ele levantou uma das desculpas que ele alegou era que a Igreja vendia indulgências. Na época, o Papa tinha dado indulgências para a construção da Basílica de São Pedro. Então, diga, Joaquim. O que é as indulgências? Nem sei quando começou. Tudo bem, Santa Maria. É uma coisa muito antiga, né? Na verdade, sempre existiu. Aí depois que a Igreja foi dando, digamos assim, esse corpo mais teórico. Mas então os protestantes costumam atacar a Igreja, dizendo que a Igreja vendia indulgências, etc. Os protestantes dizem isso, os professores de cursinho gostam de dizer isso para atacar a Igreja, etc. E nenhum deles sabe o que é indulgência. Então, se a gente, essas pessoas dizem que a Igreja vendia indulgência, a gente fala, e o que é indulgência? Eles não sabem. Ou seja, eles acusam a Igreja de vender uma coisa que eles sequer sabem o que é. Muitos vão dizer, a indulgência é o perdão dos pecados. É mentira. Indulgência não é o perdão dos pecados. Oh, lugar do céu. Isso. Uma vez teve um professor, quando eu fazia colégio, que disse que a Igreja vendia, imagina, como se na Idade Média fossem todos idiotas, né? Vendia potes de vidro vazios, só com ar, dizendo que aquele ar soprou quando Cristo estava crucificado. Quer dizer, eles acham que porque no século XXI todo mundo é idiota, na Idade Média as pessoas também eram. Não tinha televisão para bestificar as pessoas naquela época. Elas pensavam. Então, o que é indulgência? A indulgência é o perdão, eu vou dar a teoria e depois eu explico para ficar claro. É o perdão, é o pagamento, né, das dívidas que nós temos pelos pecados confessados e perdoados. Então, trocando em miúdos, dá só assim, o que é, não fica claro. Todo pecado cometido, ele incorre em duas consequências. Uma delas é a culpa. Todo mundo que cometeu um pecado tem a culpa daquele pecado, né? E também tem uma dívida. Ou seja, a pessoa, ela fica devedora de Deus. Então, por exemplo, uma pessoa que calunia alguém. Então, espalha para outros que tal pessoa roubou, é ladrão, e é mentira. Se essa pessoa se arrepende, não basta que ela vá se confessar. Ela se confessa para perdoar a culpa, mas ela tem uma dívida daquele pecado que ela precisa pagar. Ela precisa saudar, fazer justiça aquela injustiça que ela fez. Ela tem que procurar, no caso específico, as pessoas para quem ela falou a calúnia e retratar-se. Mesma coisa quem roubou.
Então a pessoa rouba, depois, ah, eu tô arrependido. Rouba, rouba R$1.000, aí tô arrependido. Mas se confessa, fica com R$1.000. Basta isso, se agora se arrepende, se confessa. Não, ele tem que restituir o mal que ele fez. Tem até aquela história da pessoa que estava se confessando e o padre lá ouvindo a confissão, estava já meio distraído, o penitente aproveitou e tirou o relógio do padre. E falou, padre, eu roubei um relógio. O padre falou, você precisa devolver. O senhor quer para o senhor? Eu não, mas o dono não quer de volta. Então pode ficar. Isso é piada. Porque se a pessoa roubou, ela tem que devolver o que roubou. Não pode ficar com o objeto roubado. Todo pecado, então, quando a gente se confessa, o padre, ele escuta os pecados, ele é um juiz. Por isso que a gente se ajoelha e ele está sentado. A gente se acusa. O padre escuta, julga e dá a absolvição. E além da absolvição, que é o perdão, né? Isso aqui é perdoado com a absolvição. O que mais o padre dá? Uma? Penitência. Por que ele dá a penitência e ele deu a absolvição? A absolvição não perdoa o pecado? Por que ele dá uma penitência? Que normalmente é muito leve, né? No passado era mais pesado. Manda rezar 3 Ave Marias, rezar uma dezena do terço, um Pai Nosso e 2 Ave Marias. Ele dá uma penitência. Por que ele dá isso aqui? Porque ele, a penitência existe para pagar a dívida. É verdade que a pessoa não tem mais a culpa do pecado. Mas sobrou uma dívida com quem? Com Deus. Então, ela vai ter essa dívida perdoada como? Fazendo a penitência. A penitência que o padre deu não necessariamente vai pagar toda a dívida da pessoa. Então, como é que nós fazemos para ter as nossas dívidas perdoadas? Todos nós temos dívidas com Deus. Porque a gente está sempre cometendo pecados ou coisas menos perfeitas, enfim. Ainda os pecados veniais. O pecado venial ninguém está isento, nem os santos estão isentos dos pecados veniais. Os santos cometem pecados veniais não deliberados. Os pecados se dividem basicamente em duas categorias, né? O pecado mortal e o pecado venial. O pecado mortal é aquele que expulsa Deus da alma. Então, o pecado mortal é o que leva a pessoa para o inferno. O pecado mortal é aquele que faz com que Deus, a pessoa quando é batizada, Deus habita na alma dela. Como que Deus vai embora da alma da pessoa? Ele é expulso pelo pecado mortal. Para um pecado ser mortal, precisa ter 3 condições, precisa ter todas as 3. Precisa ser algo grave. Matéria grave. Precisa ter pleno conhecimento. Saber que aquilo é grave. Não existe pecado mortal sem querer. E precisa ter pleno consentimento. Quer dizer, é uma coisa grave. Eu sei que é grave, e mesmo assim eu quero. Então eu estou com raiva do vizinho, morrendo de raiva dele. Eu sei que se eu matar é uma coisa grave. Estou plenamente consciente, não tenho dúvida nenhuma que matar meu vizinho é pecado. Mas ainda assim eu vou matá-lo porque tenho raiva dele. Então isso é um pecado mortal. A pessoa que comete um pecado mortal fica em estado de pecado. Como é que ela vai recobrar a graça de Deus? Se confessando. O pecado mortal só se perdoa na confissão. No batismo ou na confissão. Não tem essa, me confessei com Deus, nada disso. Contato imediato. Se confessar com Deus, é se confessar no confessionário. E o pecado venial, que é o pecado, digamos assim, leve. Que é aquele pecado que vai faltar ao menos uma dessas confissões. Ou não é matéria grave, ou não tem plano consentimento, ou não tem plano consciente. Tá? Então, aí, por exemplo, aí pecados veniais há uma enxurrada. Então, eu acordei de mau humor. Minha esposa fala, bom dia, eu falo, bom dia. Aí, eu fui duro com ela sem necessidade. É uma falta de caridade. A pessoa vai para o inferno por causa disso? Não vai. Então, tem muitas coisas. Então, até pequenos furtos. Enfim, há um monte de pecados veniais.
Mentiras. Mentiras pequenas, etc. Uma mentira pode ser um pecado mortal se ela causar graves danos. Uma venial, um roubo, se ela causa um grande prejuízo à vítima, é mortal. Esse exemplo eu costumo dar para os alunos no colégio. O empregado da casa do Bill Gates. Vê lá que um dia o Bill Gates esqueceu lá uma nota de 100 dólares, lá que é da carteira dele. Ele pega. Aquilo para o Bill Gates não faz falta alguma. Agora ele rouba os mesmos 100 dólares de uma pessoa pobre que ganha 300 dólares por mês. Aí é pecado mortal. Porque para que ele vai causar um grande prejuízo? Entendeu? Então torna-se matéria grave. Mentir também está sempre errado. Nem sempre é pecado mortal. Então vai ser pecado mortal se tem essas três condições. Necessariamente todas as três. Né? Então, por exemplo, todo católico está obrigado a assistir missa aos domingos. Então a pessoa um dia acordou e ela, sei lá, fez uma viagem a um homem de negócio que foi para a China, da China foi para Paris, de Paris voltou para o Japão, que foi para a Austrália, para Nova Zelândia. Aí ele chegou aqui na casa dele, zonzo, não sei mais que dia hoje. E ele, por causa do fuso horário, se atrapalha e acha que ainda é sábado, ele vai dormir e não sabe que é domingo e se equivocou e não foi à missa. Cometeu pecado? Não, porque faltou o pleno conhecimento. Ele achava que era sábado, ele sabe que é obrigado a ir à missa no domingo. Mas aí ele achava que não era domingo. Entendeu? Então isso atenua. Tá? Sei. Um padre está lá em casa. Vamos entrar em casa. Vamos virar o papel. Se a pessoa não sabe, ela passa a ter responsabilidade a partir do momento que ela sabe. Tem o sacerdócio dos fiéis, mas. O Santo Agostinho tem uma frase interessante que fala. É tão da natureza. Ele falou, né? Quando não sabia. Não. Santo Agostinho fala. É tão da natureza do pecado a vontade que sem vontade não é pecado. Se a pessoa não sabe, se a pessoa não quer, não é pecado. Isso é muito simples. Né? Então. Fecha parênteses, né? Então, pecado, esse pecado mortal, venial, todos eles deixam dívidas. O pecado venial, mortal, tem que confessar. O venial, ele é perdoado quando? Posso confessar? Posso. Sou obrigado a confessar todos os pecados veniais? Não. Quando o padre me dá a absolvição na confissão, todos os pecados veniais estão perdoados. Até os que eu não confessei. Quando o padre não comunga, os pecados veniais são perdoados. Quando o padre dá absolvição na missa do confito, todos os pecados veniais são perdoados. Quando o padre não guarda a missa, asperge, a gente com água benta, asperge? No mês de domingo, a gente faz sal da cruz com água benta. Faz sal da cruz com água benta, tem os pecados veniais perdoados. Por que tem o asperge no domingo? Para preparar o povo para a missa, preparar o povo para a comunhão. Por isso que é para perdoar os pecados veniais. Entendeu? Então, a pessoa comungando recebe o perdão dos pecados veniais. Há N situações que os pecados veniais são perdoados. Na missa, há vários momentos que os pecados veniais são perdoados. Tá? E todo pecado, então, produz a culpa, que eu vou receber o perdão na absolvição, a absolvição do convite, a absolvição da confissão, na comunhão, que é o pecado venial, etc. Mas resta a dívida. Ou seja, uma dívida que eu tenho ainda por aquele pecado cometido. Como é que eu recebo o perdão dessa dívida? Pela penitência que o padre me dá, fazendo atos de amor a Deus. Então, se a pessoa faz um ato de amor a Deus, esse ato de amor a Deus, pela caridade, que é o amor a Deus, perdoa as dívidas. Se a pessoa, por exemplo, quando ela dá uma esmola, reza pelas almas do purgatório, enfim, faz qualquer ato de caridade, ato de amor a Deus, cuida de um doente, vou fazer uma prova, cuidar de doente é um dos motivos que dá dispensa à missa. Se eu tenho um doente em casa que eu tenho que cuidar, não pode ir à missa, ela está dispensando de missa, entendeu? Então, porque é obrigado a ir à missa, mas não quer dizer, ó,
se não for a missa, Deus está lá, opa, agora eu vou mandar para o inferno. Não. É o contrário. Né? Então, tá uma... se a pessoa não tem, tem um monte de dispensas, um monte. Né? Mas, fora isso, estamos obrigados a ir à missa todo domingo. E essas dívidas também são perdoadas pelas indulgências. A indulgência, então, nada mais é do que isso. O perdão das dívidas que nós temos com Deus. Então, quando eu tenho dívidas dos pecados que eu cometi, não culpa, dívida, eu vou ter essa dívida saudada quando eu faço um ato de amor a Deus, um ato de caridade, quando comungo, não, também quando comungo, um ato de amor a Deus, enfim. Aí, em situações, ou quando eu recebo uma indulgência. Então, a indulgência vai quitar essa dívida. Há dois tipos de indulgência. Indulgência parcial e indulgência plenária. O que quer dizer indulgência parcial? Que vai pagar parcialmente as dívidas da pessoa. Por exemplo, há algumas orações para as quais a igreja concede indulgência, por exemplo, de 3 anos. O que quer dizer indulgência de 3 anos? Ou tal outra tem indulgência de 7 anos. Tal outra tem indulgência de 10 anos. O que isso significa? Significa, por exemplo, a indulgência de 3 anos, que a pessoa que faz aquilo, ela vai obter os mesmos méritos que ela obteria se ela passasse 3 anos no deserto apanhado. Se ela fizesse um penitente de 3 anos no deserto apanhado, obteria com essa penitência dela méritos que pagariam as dívidas que ela tem com Deus, correto? Na indulgência de 3 anos, ela tem exatamente esses méritos. E a indulgência plenária? A indulgência plenária, como o nome já diz, paga, quita plenamente todas as dívidas que a pessoa tem com Deus. Agora, o grande X da questão é que a gente sempre que faz um ato de piedade, tem uma indulgência, a gente faz na esperança de ganhar a indulgência. Mas a gente nunca sabe se ganhou ou não. Então, por exemplo, ontem eu fiz as orações para ganhar a indulgência. É certeza que eu ganhei? Não sei, tenho esperança. Quem sabe é Deus. Então a gente tem que sempre procurar aproveitar essas indulgências. Tem um livro que chama, eu não sei se é no Glórias de Maria ou é tudo por, é o Prática de Amor a Jesus Cristo, de Santa Afonso de Ligório. Eu acho que é o Glória de Maria. No final, ele traz um monte de atos que tem indulgência. Eu estou lendo meditação, né? Tem várias Santa Afonso de Ligório é espetacular. Ele, então, por exemplo, ele fala que a pessoa que fala Jesus, Maria e José tem indulgência. Depois, quem passa em frente a uma igreja e cumprimenta Cristo que está lá dentro, o Santíssimo Sacramento, ainda que seja apenas interiormente, ou seja, fazendo uma oração na cabeça, tem indulgência e aí, se eu não me engano, indulgência plenária. Depois, quem reza o terço diante do Santíssimo, indulgência plenária. Tem uma série de orações que a igreja tem em determinados lugares que a igreja concede indulgência. Tem determinadas festas que se reza pelo Papa. Isso, por isso é o costume. Costume de cumprimentar Nosso Senhor. Tinha até um santo, eu não lembro o nome dele, que ele pedia, ele passava, não tinha tempo de entrar na igreja, então ele pedia para o anjo da guarda dele entrar e fazer uma visita por ele. É bonito, é um ato penal bonito. Então, entenderam o que é indulgência? Todo pecado, então, acarreta uma culpa e uma dívida. A culpa é perdoada com a absolvição. A dívida, com penitência, oração, atos de amor a Deus, atos de misericórdia, etc. E também com as indulgências, que podem ser parciais ou plenárias. Ficou claro? E elas, normalmente, eu acho que quase sempre, então, André, mas elas são codificadas pela igreja. A igreja que fala isso aqui... Isso, a igreja que pega uma determinada oração, determinado ato de piedade e concede indulgência. Quem pode fazer isso é o Papa. O Papa pode fazer isso ou não? Acho que pode. Claro que pode. Por quê? Quem tem as chaves? Não, na Pedro, né, o Papa, então...
todo aquele tesouro que Cristo conquistou quando sofreu e morreu na cruz, ele deixou com a igreja e deu a chave a Pedro. Ele falou, usa, pode usar. Então São Pedro, o Papa tem esse poder. Fala, isso aqui é o conselho de indulgência, isso aqui é o conselho, isso aqui é o conselho. Ele tem esse poder plenamente. Ele quer abrir isso. É, então foi ser aberto no céu. Ele faz aqui, Deus confirma no céu. Ah, então agora fazendo tal coisa eu tenho indulgência? Vale lá no céu. Porque Deus ratifica. Tá bom? Ficou claro? Então, tá aqui a explicação que eu estava devendo. Diga. E essas indulgências, elas podem ser aplicadas também? Pode, é uma boa pergunta, Jéssica. Muito boa pergunta. Essas, a gente pode, quando recebe uma indulgência, usá-la, pedir a Deus para ser aplicada a nós ou a outros. Então, a oração de ontem, a pessoa podia aplicar, por exemplo, as almas do purgatório. Ou aplicar... Você imagina, por exemplo, a pessoa tem parentes mortos, né? Todo mundo tem. Tem um parente que morreu recentemente, por exemplo. A pessoa pode, então, pedir para Deus aplicar aquela indulgência àquela alma. Aí ela se livra do purgatório. Porque as almas que estão no purgatório, elas estão justamente pagando as dívidas. O purgatório é isso. Para pagar as dívidas. Porque você fala, professor, então todo mundo tem dívidas, tem aí, essas dívidas a gente está saldando e aí adquirindo outras. Né? Todas as nossas faltas a gente vai somando e dá uma pagadinha. É uma correria. Se a pessoa morre e ainda não quitou, e aí? Ela não está em pecado mortal, então ela não merece o inferno. Ela vai para onde? Vai para o purgatório. Para no purgatório ela pagar todas as dívidas que ela ainda tem. E se desapegar de tudo. Porque o purgatório é o lugar que Deus fez para nós nos desapegarmos de tudo. Porque para entrar no céu tem que amar só. Mas aí o que é? O purgatório, ele é um lugar de sofrimento? Sofrimento igual do inferno. É igual do inferno, só que com duas exceções. Primeiro, não é eterno. A pessoa entra, ela tem esperança, ela sabe que vai sair. Quem entra no inferno nunca mais sai. No purgatório, não. No purgatório tem, então, esperança. E segundo, no purgatório não tem ódio a Deus, que tem no inferno. Então são essas duas diferenças. Mas o fogo do purgatório é o mesmo fogo do inferno. O mesmo. E o purgatório, às vezes a gente pensa assim, puxa, se eu pegar o purgatório, já estou beleza. Né? Tudo... Ai, todo mundo pensa isso. Pode demorar, mas agora é questão de tempo. Meu passaporte está carimbado. Então, esse é o pensamento que a gente deve evitar. Né? Claro que. Mas então, ali você vai. Como é que se diz? Pagar a dívida, vamos dizer assim. Vai pagar a dívida. E de lá não sairá como das agradecidas. Pagar a dívida é um aprendizado ou não tem nada a ver com o aprendizado? Então, na verdade, é um. Enriquecimento. Então, a pessoa ali, ela vai desapegar-se de tudo aquilo que ela ama e que não é Deus. Então, tudo, desde o apegozinho que a gente tem a um relógio, até os grandes apegos que a gente tem à vontade própria, que eu tenho que ser do meu jeito e eu não obedeço, se eu for do meu jeito eu me zango. Desde o apeguinho até o apegão. Tudo. Vai ficar tudo ali. Vai tudo queimar. E daí a promessa de Nossa Senhora do Carmo, que disse que aqueles que morrerem com o escapulário, primeiro, ela não vai deixar que morra em pecado mortal. Ela vai fazer a pessoa receber os sacramentos. Um padre vai aparecer para se confessar. Segundo, ela indo para o purgatório, Nossa Senhora prometeu que vai tirá-la do purgatório no primeiro sábado depois da morte. Daí, o Nossa Senhora do Carmo ser retratada sempre, o purgatório aberto e ela tirando as almas das chamas do purgatório. É uma promessa tremenda essa aí. Porque o purgatório não é brincadeira. Falei para vocês que mesmo os santos cometem pecados veniais involuntários. Então, por exemplo, a mãe de Dom Bosco, que era santa, mamãe Margarida, era uma mulher de uma virtude, uma santidade. Eu recomendo muito que leiam a vida de São João Bosco, viu? Recomendo muito. Você vai gostar muito. Faz 200 anos. 200 anos que ele nasceu, exatamente. Esse livro, Fábio, você vai gostar muito, viu? Você começa lendo um que chama Memórias do Oratório Festivo, que é o livro que ele mesmo escreveu. Esse aqui, Dom Bosco, é um padre italiano que viveu no século XIX, nasceu há exatamente 200 anos. E ele era muito pobre do interior da Itália, da região do norte da Itália. E quando ele era menino, os padres tinham muita distância dos garotos.
E ele se ressentia muito disso. Ele falava, quando eu queria ser padre para ficar perto dos meninos. Quando ele cresceu, ele ficou padre em Turim. Turim é uma cidade que crescia muito, porque era a época da Revolução Industrial. Então, muitos meninos vinham do campo para trabalhar na cidade, ficavam desempregados, trabalhavam em construção civil. Muitos tinham perdido os pais nas guerras napoleônicas. Então, tinha um bando de vagabundo para as ruas. Ele ia lá e pegava todo mundo. Acabaram os meninos de rua em Turim, porque pegava todos. E pegava não para fazer o que faz aqui o Febem, essas coisas. Ensinava religião, dava profissão. Muitos ficaram padres, muitos ficaram estranhos, pais de famílias. Muitos foram canonizados. Canonizados são santos. Gente, um chamado Miguel Magoni, que era um maloqueiro daqueles. E Dom Bosco foi lá e combateu. Ele convertia todos, ele via os meninos, ele ia lá e entrava na roda deles, os meninos estavam falando palavrões, ele mandava parar, ensinava, mandava vir na casa dele. E a mãe dele, a mãe de Dom Bosco, era viúva, o marido morreu quando Dom Bosco era um garotinho, bem criança. A mãe dele foi ajudar o filho. Então ela tinha uma horta, os meninos iam jogar na hora do recreio e destruíam toda a horta. Ela passava a madrugada costurando a meia deles. E tinha uma virtude extraordinária. Uma vez, essa mulher, então, ela morreu. Essa mulher é santa, não tenho dúvida disso. Está sendo canonizada. Acho que está em canonização. Um dia Dom Bosco estava andando em Roma, ele virou atrás de um poste, apareceu a mãe dele para ele, mamãe Margarida, que tinha morrido. Ele falou assim, mamá, conversou com ela, etc. Ele falou assim, deixa eu perguntar uma coisa para a senhora que eu sempre tive dúvida. A senhora passou pelo purgatório? Uma santa daquela, passei, entrei, fiz o sinal da cruz e fui para o céu. Quer dizer, nem ela ficou isenta do purgatório. Quer dizer... Que diabo? Que diabo? Diga. Eu não sei se é verdade, mas essa Terezinha fala porque ela fez uma genuflexão mal feita, ela passou um dia no purgatório. É, então. Vocês estão que falam que preferia ter passado 1.000 anos sofrendo aqui na Terra do que 1 dia no purgatório. Olha esse caso que eu li uma vez no livro de exercícios espirituais de Santo Inácio. Me marcou muito. Havia um homem que estava para morrer, estava no leito do hospital, sofrendo dores tremendas. Mas dores, um sofrimento atroz. Apareceu o anjo da guarda dele e falou para ele, o que você escolhe? Morrer agora, passar 1 dia no purgatório e ir para o céu? Ou passar mais 1 ano inteiro nesse sofrimento que você está agora, e depois morrer daqui a 1 ano e ir direto para o céu, sem passar para o purgatório? Ele falou, 365 dias, verso, 1 dia, quero morrer. Morreu, foi para o purgatório. No purgatório, o anjo da guarda dele foi visitá-lo. Quando ele viu o anjo da guarda dele, ele reclamou, falou, você me enganou. Você disse que eu passaria 1 dia, eu estou aqui há anos. E o anjo da guarda dele falou, como você está aqui há anos? Se você acabou de morrer e o seu corpo ainda está quente no leito onde você morreu. Porque ele tinha acabado de entrar e o sofrimento era tal que ele tinha a impressão que estava lá há anos. É, mas ele foi explicado isso para ele, né? Agora, por que o sofrimento? Você fala, poxa, mas peraí, como é que uma genuflexão produz 1 dia e aqui, então, peraí, haja esmola, orações, etc. Porque o que eu faço aqui é muito menos do que se sofrer no purgatório. Por que aqui, então, tem tanto mais valor? Por que aqui um copo d'água que eu dou para o próximo vale, às vezes, 1.000 anos de purgatório? Porque aqui eu faço com liberdade. No purgatório eu faço, não sou eu que escolho mais. Eu tenho que fazer, ponto final. Tudo que a gente faz forçado vale menos. Aqui não, eu sou livre, eu faço por amor a Deus. E as coisas agora, isso aqui, se vocês aprenderem o que eu vou dizer agora, valeu a pena tudo. As coisas valem o quanto de amor a Deus eu coloquei naquela ação. Então, uma pessoa que doa $1 bilhão e não faz por amor a Deus, tem menos mérito do que um copo d'água por amor a Deus. Porque, no fundo, o valor das coisas não está nas coisas. O valor das coisas está no grau de amor a Deus com o qual eu as faço. Entenderam isso? Isso é o fundamental. Então eu tinha, puxa vida, mas
eu não tenho condições de fazer jejuns e penitências como fazia Santo Antão no deserto. Não tem mesmo, meu amigo, não é isso que Deus espera de você. Mas eu posso ter amor a Deus e fazer as coisas por amor a Deus. Isso tudo, tudo, tu aguentar a aula chata do professor aqui. Depois, um dia a gente está com um pouco de dor de cabeça, ou eu estou com sede e não posso agora beber água, ou obedecer aos pais, ter paciência com os filhos. Tem uma enxurrada de coisas que a gente pode fazer, e essa é a pequena via que ensina Santa Teresinha, que eu, fazendo por amor a Deus, vai ter um monte de mérito, um monte. Uma Ave Maria rezada por amor a Deus tem muito mérito. É só fazer por amor a Deus. É só a gente acertar a mira. Só fazer a mira direitinho. Se fizer a mira, com uma Ave Maria a gente ganha muito. Então, que tudo vai depender do quanto de amor a Deus eu faço. E aí que as pessoas se enganam, porque às vezes elas acham que Deus é como se fosse um cobrador de impostos. O cobrador de imposto, ele precisa cobrar o nosso imposto. Se eu paguei com alegria, tristeza, amor, raiva, pagando, me igual esse nível de imposto, tá bom. Com Deus não é assim. Não é assim, eu vou dar várias ave-marias para Deus e eu paguei o imposto. Não. Ai, tenho que rezar várias ave-marias. É melhor rezar poucas ave-marias bem rezadas do que a gente se colocar nas costas um monte de exercício de piedade, que a vida espiritual não é isso. Não é fazer 200 novenas e isso e aquilo, não é isso. É fazer as, não é a quantidade, é fazer as coisas por amor a Deus. Claro que eu não estou falando bem de não rezar. Por exemplo, o terço e mesmo o rosário são orações que, assim, diria até, entre aspas, mas diria necessárias. Mas não se faz isso quando você paga um imposto. Por exemplo, agora eu chego e vou rezar, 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 rezar. Ufa, paguei meu imposto. Deus quer o nosso amor. Não quer que a gente faça as coisas simplesmente como eu estou pagando. Tô aqui, ó. Me deixa em paz agora. Não é assim com Deus. As coisas valem o amor de Deus. Então, se eu faço um ato com o amor de Deus, esse ato pode pagar todas as dívidas que eu tenho com Deus e ainda ajudar a tirar uma porção de almas do purgatório, porque o saldo Nossa Senhora vai usar para quem precisa. Entendeu? Então, esse é o segredo. A gente deve pensar, meu Deus, então eu tenho que viver no mais absurdo da penitência? Não. Convém, tem que fazer alguma mortificação. Mortificações que a gente pode fazer no dia a dia. Não precisa ninguém usar silício. Essas coisas, toda penitência maior, ninguém pode fazer sem pedir conselho ao padre. Mais que sem pedir permissão ao padre. Agora, tem paciência com o seu Magno que chega atrasado. Você não precisa pedir autorização do padre. Estou brincando, seu Magno. Por exemplo, a pessoa, hoje eu vou me privar de um doce. Tem a sobremesa fantástica que a Adriana fez lá e o homem falou, hoje eu não vou comer. Vou fazer um ato de penitência. Isso não precisa pedir autorização. Só está com sede, em vez de beber água agora, a gente espera 5 minutos. Para ficar pelo menos 5 minutos fazendo companhia para o Senhor que sofreu tanta sede na cruz. Pronto. Não precisa ninguém nem saber. E é uma coisinha pequena que, se faz com amor a Deus, pode valer mais do que ficar um dia inteiro sem beber água. Porque as coisas valem pelo grau de amor a Deus. Isso é que é importante. Hein? Pensem sempre nisso. Tá bom? Ficou claro que é indulgência? Então, Lutero, que era um porco, vocês vão ver que eu vi a aula dele, era um porco, ele não exagera quando falo isso, ele dizia que a igreja estava vendendo indulgências. É mentira. O Papa tinha feito uma campanha para arrecadar dinheiro para construir a Basílica de São Pedro. E deu indulgências para quem colocou o pedaço. Ah, mas será que não havia algum padre que enganava o povo, que roubava o dinheiro? Podia haver. Podia haver, mas nem por isso as indulgências deixam de ser boas, tá? O abuso nunca tolhe o uso. Esse é um princípio, o abuso não tolhe o uso. Não é porque alguém usa a mão para esfaquear o outro que todo mundo é obrigado a cortar a mão. Alguém abusou, agora ninguém mais pode ter mão. O abuso não tolhe o uso, tá bom? Então vamos agora falar do arianismo aqui, que a gente está só falando aqui, falando, né? Então, o arianismo, de todas as heresias dos primeiros séculos, foi a mais importante, a que mais difusão teve, a que mais penetrou fundo na igreja. Que foi qual? Arianismo. Essa aqui, ela tem esse nome por causa do seu fundador, do seu principal líder, chamado Ario, que era padre.
nasceu na Líbia, no norte da África, terra do Muammar Gaddafi. E ele, tá aqui, ele nasceu em 250. Vai viver de 250, vai viver bastante, porque vaso ruim, não quero, né? E essa heresia, ela se apresentava como sendo um erro oposto àquele do sabelianismo. Então a gente viu a semana passada que o sabelianismo, então, para colocar aqui para a gente lembrar, o sabelianismo, ele vai exagerar na unidade em Deus. Lembra disso? Então, em Deus não há outras pessoas, há somente o Pai. E o Filho, então, é o Pai sob outro aspecto. O Espírito Santo é o Pai sob outro aspecto. Ele não admite distinção de pessoas em Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Então, o sabelianismo prega e exagera a unidade em Deus. O arianismo cai no erro oposto. E isso vai fazer do arianismo um erro muito palatável, porque ele chegou na época em que a guerra contra o sabelianismo estava pegando fogo. E ele chegou pegando um erro oposto. É mais ou menos como acontece hoje com todos aqueles que são contra a esquerda, que fazem bem em ser, mas contra então o PT, o PSOL, o Lava Jato, os roubos do Lula, etc, etc. Aí surge um erro oposto, mas não deixa de ser erro, que é o erro da direita, e aí todo mundo então apoia a extrema direita, com toda a gnose do Olavo de Carvalho e todos esses etc, para justamente cair no erro oposto, achando que assim combate nos deuses. Então o demônio sempre joga dessa forma, ele joga sempre nos extremos. Essa é uma tática dele. Isso Lenin dizia, quando fez a Revolução Russa: façamos a contra-revolução antes que alguém a faça. Nós mesmos, revolucionários, vamos organizar a contra-revolução. Porque a gente pega e aglutina e controla aqueles que são contrários à revolução. A maçonaria sempre tem diversas lojas de diversos sabores para pegar todo tipo de gente. Então aqui também, essa estratégia o demônio sempre usou. Ele jogou o sabelianismo. Como que é? Uma estratégia. Quando todo mundo estava defendendo, não, em Deus há três pessoas, são três pessoas distintas, etc, etc, surgiu o arianismo que exagerava na distinção das pessoas. Mas de que modo? Né? Na distinção das pessoas. Mas de que modo ele fazia isso? Fazia dizendo que de tal maneira o Filho, o Verbo, era distinto do Pai, que ele não era Deus. Então a distinção entre o Pai e o Filho era tal que o Filho não era Deus. Filho não era Deus. Essa heresia, claro, vai pegar muito entre aqueles cristãos que eram judaizantes, que tinham ideias judaicas, que, como já falei para vocês em outras aulas, se Cristo não é Deus, o problema dos judeus está resolvido. Eles não mataram Deus, não são um povo deicida. Então isso aqui, por trás dessa heresia, vai ter a mão dos judeus. Agora, o arianismo, então, ele vai exagerar na distinção entre o Pai e o Filho. Então vamos dizer que o Filho, Jesus Cristo, ele foi criado do nada. E que Deus, então, o criou para, através dele, criar o universo. Então, a primeira das criaturas de Deus foi o Verbo. E que ele é o mais santo das criaturas. Então, que ele era muito santo, etc. Mas não era impossível de pecar. Que tinha uma natureza humana, mas não tinha natureza divina. Então podia pecar. E que era uma criatura de Deus finita, que passou a existir a determinado momento da história. E que Deus o criou do nada. Então, isso aqui tem muito de gnose nisso aqui, né? Mas, na verdade, esse filho ele vai ter dentro dele
uma centelha divina. Que Cristo, na verdade, tinha dentro de si uma centelha divina. Que era como aquele demiurgo criador, uma criatura que é quase um Deus. E que está entre Deus e o universo. E é o criador do universo. Então isso aqui tem muito de gnose. A gente tirou muito disso aqui do platonismo. E vai ser uma heresia que ele vai começar a pregar. Então, Ario, ele era da Líbia. Era padre, Ario vai ser padre, em Alexandria. Alexandria é o norte da África. Uma cidade importantíssima. Uma das principais cidades da antiguidade, uma das principais cidades dessa época. E aqui a gente também tem um outro pano de fundo, que é o seguinte. Existiam naquela época, duas principais escolas teológicas. Uma em Alexandria, no norte da África, e uma em Antioquia. Aquela famosa Antioquia, onde São Pedro esteve, São Paulo, etc, etc. Então essas eram as duas principais. As duas acabaram caindo em erros opostos. A escola de Alexandria reforçava, quando ensinava, muito a divindade de Cristo, em detrimento da sua humanidade. Já a escola de Antioquia era o oposto. Reforçava e exaltava muito a humanidade de Cristo em detrimento da sua divindade. As duas escolas poderiam ter, assim, se elas não tivessem exagerado nos pontos, a ponto de uma negar a divindade de Cristo e a autoridade de Cristo, poderiam ter ensinado normalmente não cair em heresia. Mas ambas caíram em heresias e heresias opostas. Ario bebeu das duas fontes. Porque Ario estudou em Antioquia. Então ele era amigo, era aluno do fundador da escola de Antioquia e aprendeu então os ensinamentos lá que diminuíam a divindade de Cristo. Cristo era só homem. E depois ele foi para Alexandria. E ficou padre de Alexandria. O bispo de Alexandria era um santo chamado Santo Alexandre. Fácil guardar. Alexandria. Então, Santo Alexandre, quando Ario começou a pregar em 318, logo depois da liberdade de Constantino, em 318, começa a ensinar os ídolos. Ensina seus ídolos. Ario ou Alexandre? Ario. Santo Alexandre era bispo. Ario. Ario era herege. Santo Alexandre, então, quando toma conhecimento, em princípio até achou que não era uma coisa tão importante. Chamou o Ario, chamou uma junta de teólogos, e o Ario então expôs ali os seus pensamentos. E falou tudo o que pensava. Que Cristo não era Deus, que era uma criatura de Deus, que foi criada, e que isso e aquilo, que está acima de nós, porque ele é um grande santo, tarará, mas não é impecável, que Cristo, por ser criatura, é passível de pecar. E falou todos os erros dele. Santo Alexandre, então, e os teólogos disseram que aquilo não podia ser, que aquilo estava errado, né? E Ario não aceitou. Era teimoso. Né? Esse erro de Ario tinha consequências tremendas. Porque se Jesus Cristo não é Deus, não houve redenção. Né? Lembra a primeira aula atrás? Para pagar as dívidas precisa ser um homem, para poder pagar a dívida do homem. E precisa ser Deus, para poder ter mérito infinito. Se Cristo é simples, homem, não houve redenção. Tá? Então, além de tudo, Ario era uma pessoa de vida bastante austera, fazia penitência, e era uma pessoa que então, tinha fama de santidade. Passava por bom vinho. E era uma pessoa que falava muito bem, muito eloquente. Sabia falar, sabia ensinar. Compunha músicas, pegava as músicas populares da época, trocava a letra, colocava nas letras as heresias arianas. Então o povo na rua cantava as músicas e ia aprendendo as doutrinas. Ele era muito esperto. Né? Santo Alexandre, vendo então que Ario não se submete, convoca um sínodo. Então um sínodo
onde se reúnem 100 bispos, que é o Sínodo Grande. Imagine no século IV reunir 100 bispos, era bastante, hein? Reúnem 100 bispos, isso foi em 321. Em 321, reúne 100 bispos e condena Ariel. Ariel então foge, vai para a Palestina, depois da Palestina e vai para Nicomédia. Ele então vai obter apoio de dois bispos que têm o mesmo nome, Eusébio. Um Eusébio de Cesareia e outro Eusébio de Nicomédia. Eusébio de Cesareia é uma pessoa importante, ambos eram importantes e amigos do imperador. Mas Eusébio de Cesareia é o autor do livro de história da igreja mais antigo que existe, que dá umas omitidas no arianismo, né? Então tem que ler com cuidado. Mas é um livro importante, um calhamaço, assim, que é o livro de história da igreja mais antigo que existe, escrito por esse bispo que ficou ariano. O caso chegou, então, até os ouvidos do imperador, Constantino. Constantino, então, tentou resolver a questão com Santo Alexandre e... Santo Alexandre... E um outro bispo, que vai ter um papel muito importante em toda essa história, um bispo espanhol, chamado Ósio. Ósio de Córdoba. Que era um homem inteligentíssimo que vai combater muito a heresia. Então, o imperador, vendo que ainda assim não resolvia, o imperador então resolve convocar um concílio, um sínodo. Isso foi em 325, na cidade de Nicéia. É o concílio de Nicéia. O concílio de Nicéia foi o primeiro concílio ecumênico da igreja. Foi na cidade de Nicéia, da região de Nicéia. Lembra que... Eu comentei com vocês, o primeiro concílio da igreja foi o concílio de Jerusalém, no ano 50, que os apóstolos ainda eram vivos para decidir toda aquela questão das carnes proibidas da lei mosaica. Sínodos, concílios, a igreja já teve inúmeros. Concílio ecumênico, o que é um concílio ecumênico? O concílio ecumênico é aquele que é... Por isso que eles chamam ecumênico, que são chamados, é convocada toda a igreja. E a igreja, quando faz um concílio ecumênico, convoca também os hereges, os infiéis, para que eles venham, não para discutir a opinião deles, mas para escutar e se converter. Então a igreja teve, no decorrer dos seus 2000 anos, 21 concílios ecumênicos apenas. O Vaticano II foi o Jesus I. Diga. Tem grande participação? Tem. Uma coisa que é notória é o convite que Pio IX, no século XIX, mandou, quando foi ter o Conselho Vaticano I, em 1870, o convite que ele mandou para os patriarcas ortodoxos, para os protestantes, etc., tinha um teor. Venham aqui para... que a igreja, com a sua misericórdia, possa ensiná-los, vocês reconhecerem os seus erros, se converterem e voltarem para a religião, que é a única verdadeira. O Vaticano II, João XXIII, também convidou, mas convidou com outro teor. Venham dialogar e conversar e etc. Então é interessante comparar as duas convocações. Mas o primeiro dos concílios ecumênicos que houve na igreja foi o de Nicéia. Importantíssimo esse concílio. Concílio de 325. Esse concílio foi convocado pelo imperador Constantino e houve uma participação, deixa eu ver aqui se eu tenho os números, de mais de 300 bispos. Então, mais de 300 bispos, um número enorme de gente. E esse concílio, então, foi discutir a questão do arianismo. Cristo é Deus? Como isso se dá? São três, Deus sendo um trino, como isso se dá? É um Deus em três pessoas, que era o que a igreja sempre ensinou, mas, repito o que eu disse semana passada, antes, nem sempre tinha os termos precisos para definir aquelas verdades de fé. Então, nesse concílio, o Santo Alexandre vai participar e leva um assessor dele, que era um diácono,
especialista no assunto, que dedicara muito do tempo dele a estudar a questão da Trindade e da divindade de Cristo, que era um diálogo chamado Atanásio. Vai ser o principal protagonista dessa história. Então, Atanásio foi lá como assessor do bispo Santo Alexandre. No meio da... Então, um concílio, a gente nunca deve pensar que é uma coisa assim, calma, que todo mundo vai lá, por favor, o senhor fala primeiro. Tem brigas tremendas nos concílios. Mas, assim, brigas mesmo. Então, por exemplo, nesse aqui... havia um bispo egípcio chamado, eu não tenho o nome dele, mas ele tinha sofrido a perseguição na época de Maximiano e chegou a perder um olho. Então era um bispo que não tinha um dos olhos por causa das perseguições, na época das perseguições. E no meio de todo mundo lá, então estava lá Eusébio de Cesareia, que era ariano, então a briga correu solta entre católicos e arianos, né? Porque os arianos eram bispos, padres, etc. E aí esse bispo do Egito levantou e bradou contra os arianos. Ele falou, olha, nós dois estávamos os dois presos juntos na época das perseguições de Maximiano. Eu para conseguir sair, eu perdi um olho. Como é que com você não aconteceu nada? Você capitulou para poder... Quem me garante que você não foi lá e queimou incenso com o imperador? Quer ver... Eu vi que o Eusébio de Cesareia teve que ficar quietinho, né? E aí, então, o Ósio de Córdoba, que era um teólogo importante, ele que vai, então, dar solução para o caso. Ele que vai construir um termo novo, que era Cristo é consubstancial ao Pai. Então, consubstancial, em grego, homoousios, que era em grego que eles faziam os documentos aqui, quer dizer que Cristo tem a mesma substância que o Pai, consubstancial. Ora, qual é a substância de Deus Pai? Substância divina. Lembra, a gente tocando as palavras da essência de Deus? Substância, ou natureza, ou essência, é aquilo que é necessário para conhecer o que ela é. Ora, a substância de Deus é a substância divina. Se Cristo tem a mesma substância do Pai, Cristo, portanto, é divino, Cristo é Deus. Então, esse foi o termo que ele cunhou aqui nesse, que é um termo que a igreja usa até hoje, porque ela é um termo que expressa claramente essa verdade. Esse termo, então, vai entrar para o credo de Niceia. Eles vão ter que escrever um credo, que é o credo que a gente reza na missa. Por isso que o credo também fala assim, que Cristo é consubstancial ao Pai. Esse credo que a gente reza na missa vem de Niceia. Ele depois vai ser completado em Constantinopla. Mas ele ficou, vem de Niceia. Ariu não aceitou e foi desterrado. O imperador, então, mandou Ariu para o desterro. Ou seja, foi mandado embora para um outro lugar, uma outra terra, um outro país, e foi viver lá sem poder voltar. Em princípio, parecia que a heresia tinha sido derrotada e que a verdade triunfou. Mas a história dá muitas voltas, e aqui vai dar uma volta tremenda. Eusébio de Cesareia, aquele bispo, era muito amigo de Constantino, muito amigo do imperador. E ele vai então conversando com o imperador, e vai mudando a cabeça do imperador. O imperador não entendia nada de doutrina, não sabia sequer o catecismo. O imperador queria se meter nessas questões complicadas sem entender nada, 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 nada. Então, era fácil colocar o imperador no bolso. Eusébio de Cesareia, então, enganou o imperador, e quando foi em 328, tanto que aqui Ariu foi, então, Ariu foi desterrado. Em 328, Ariu pode voltar. O imperador revoga o desterro dele. E nesse mesmo ano, foi concomitante, tinha morrido Santo Alexandre, e quem é eleito bispo de Alexandria? Atanásio, que é santo, hein?
Santo Atanás. Lembra que era o diácono que ajudou o bispo durante o concílio de Niceia? Então, Santo Atanásio, que além de tudo era teólogo, entendia bem a questão do verbo, ficou bispo. Arinho ficou uma fera. Né? E aí, então, eles fazem uma campanha de calúnias contra Arinho, que é sempre assim que os maus fazem. Então, disseram que Arinho tinha matado. Isso aqui foi uma coisa, foi uma cena tremenda. Eu já estou terminando de continuar outro dia, porque aqui ainda falta bastante. Foi uma cena tremenda, eles acusavam num sínodo, acusavam Arinho de ter matado esse Arsênio. Esse Arsênio era um bispo que tinha sumido, e acusavam Arinho de ter matado e mostravam uma mão. Falei, está aqui a mão do bispo que ele cortou. Quer dizer, uma acusação tremenda, acusando o Santo Atanásio de ser assassino. Ocorre que Santo Atanásio sabia onde estava o bispo Arsênio, porque ele estava no deserto, todo o norte da África. Isso aqui é o Rio Nilo, aqui é o Delta do Nilo, aqui é Tebas. Nessa região aqui estão as pirâmides. Essa região chama Tebaina, é uma região do deserto, o deserto da Tebaina. Foi aqui que começou a vida monástica. Isso eu vou dar uma outra aula para vocês. Nessa época, já havia pessoas que moravam aqui isoladas, levando vida celibatária. Vivia sozinho, no meio do deserto, depois começou com São Apólio a vida em comunidade, mas isso aqui ficou lotado. Isso aqui era uma região cheia de monges do deserto, mas um monte. E Santo Atanásio era amigo deles. Tanto é que Santo Atanásio, uma vez para fugir, foi se esconder no deserto que deram abrigo para ele lá. E Santo Atanásio sabia que estava o bispo Arsênio, estava lá no meio do deserto, escondido. E ele, então, sabendo dessa acusação que faziam contra ele, levou escondido para o sínodo o bispo e deixou o bispo quietinho. Falou, fica quietinho aí, que eles eram amigos, né? Daqui a pouco eu vou cantar essa ajuda. E aí estavam lá acusando Santo Atanásio, Santo Atanásio quieto ouvindo. Que ele assassinou e matou o bispo, e está aqui a mão do bispo, mostrava uma mão, era uma mão real. E aí Santo Atanásio, então, foi se defender. Então, ele falava bem, ele levantou e começou a defender que aquilo era um absurdo, que ele não havia matado ninguém, que aquilo era uma calúnia. E que então, para provar a inocência dele, ele mandava chamar aqui o próprio bispo Arsênio, que veio, como eles tinham combinado, com as mãos escondidas, assim. E aí estava lá que o bispo Vitor, quer dizer, calou a boca dele, falou, como é que eu o matei? E aí as pessoas então ficavam perplexas, não, mas cadê a mão dele? A mão dele era escondida, porque aí mandou mostrar a mão, ele falou, agora eu quero que vocês me expliquem de quem é essa mão que vocês mostraram aí. Ele virou um ataque contra o... Depois acusaram ele de crimes ainda piores, acusaram ele de ter atacado uma freira. E levaram a tal da freira lá, que chorava, fazia toda uma cena, Santo Atanásio que era vivo. A freira ele nunca tinha visto na vida, então ela não sabia quem ele era. Então ele pegou um outro padre que chamava Atanásio também, e falou assim, vai lá e passa por mim. Então esse outro padre que era Atanásio, chegou para a freira lá chorando, mas a minha Atanásio você acusa? Aí ela disse, é você mesmo. Aí todo mundo quer ver que era mentira, era tudo aquilo. Então, mas vocês verem como jogam pesado, né? Vê como jogam pesado. Né? Então ele conseguiu se defender e o ódio que os aianos tinham deles, desde Santo Atanásio, era brutal. Né? Apesar de ter se defendido, atacam ele, acusam Santo Atanásio de sabelianismo. Por isso você está defendendo aqui, por isso você está defendendo, você está nos atacando, porque você que é herege está defendendo o sabelianismo, que é condenado pela igreja. Então acusaram ele de sabelianismo. E aí por fim Santo Atanásio é condenado por sabelianismo e o imperador desterra ele, foi desterrado para Treveris. Treveris é uma cidade que fica na Alemanha, perto da fronteira com a França. Era o lugar onde o imperador ia passar o verão. Ele foi para lá.
Ele foi desterrado. O homem que estava certo. E festa para os arianos. Agora eles venceram. A quantidade de bispos, de padres, de gente ariana era enorme. Não era dois ou três, hein? Era enorme. Muita gente. E, então, aqui eu já vou encerrando a aula de hoje. Então, Santo Atanásio, o imperador, que de novo meteu os pés pelas mãos, desterrou Santo Atanásio, vendo que ele era herege, e pediu, mandou chamar Ario e falou assim que Ario ia ser o bispo em Alexandria. E mandou todo o povo receber Ario com pompa e circunstância na igreja da cidade, com todo o prestígio, com o cortejo, etc. E aí tinha um santo lá, que eu infelizmente não lembro o nome, mas que rezou para que Deus tal permitisse uma tal profanação da igreja. Então estava Ario indo em cortejo, numa carruagem, sendo aclamado, levando para a igreja. No meio do caminho, ele se sentiu mal. Dos intestinos, desculpa dizer, pediu para parar num banheiro público, entrou e não saía mais. Não saía. As pessoas começaram a bater, nada, arrombaram, ele estava morto, desculpa dizer, ele tinha colocado para fora os intestinos, morreu. Quer dizer, um santo rezou para que não acontecesse aquela profanação, um herege ser coroado bispo, e Deus castigou o herege. Ele não foi, quer dizer, uma intervenção de Deus tremenda, né? Tremenda, uma coisa espetacular. É, eu paro a história aqui, depois os arianos vão ter vitórias espetaculares, hein? E até o catolicismo ganhar, mas não lá. Mas aqui vocês veem como a luta e a vida da igreja é dramática. Tudo partindo agora ganhou, o arianismo foi condenado, o herege foi desterrado, pois vira tudo. E depois ele vai ficar bispo, aí Deus intervém e ele não fica bispo. E depois vai ter vaciladas do próprio Papa. Então, mas esses se intitulavam católicos, não é? Se intitulavam católicos, bispos, padres. E diziam que os católicos eram hereges. Olha que ponto chegou. E eles estavam dentro da igreja. O mal da heresia é esse. O herege, ele ataca a igreja por dentro. E o pior inimigo é esse. O pior inimigo é aquele que está dentro, e isso. Porque o que está fora é mais fácil defender. Agora é o que está dentro. Ali. Rezando missa. Confessando. Porque ali era padre. Eusébio de Cesareia era bispo. Eusébio de Nicomédia era bispo. E era o herege. Entendeu? Uma tristeza. Alguém tem alguma dúvida? Então vamos encerrar e eu continuo na próxima semana para que a gente não estende muito.